Toma um dia. Agora nós vamos viver tudo mais. Agora vamos sair tudo. Tudo é nosso planeta conectado, tá, sim. Um planeta conectado, cheio de morto. A rola, suas vidas vão ser comigo para gente, sim. Então, suas almas não são bom para minha gratidão. Então, você vai morrer. Então, foi colada para mundo. E tudo mais, vou ter, vai focar. Tudo mesmo, eu quero ter. O dia é o nosso corretor, sim. Nosso criador é o Ude. O Ude é o criador, nosso brinquedo. Então ele cuidou a gente, criou a gente. E a gente matou ele. Por que a gente matou ele? Porque ele não tem amor assim pra viver. Então a nossa alma foi criada para aqui. Tudo mais bom bater no tempo. Tudo mais acontecer. Então essas coisas não se existem muito mais. Agora essas coisas vão morrer. Então as almas foram nossas armadilhas. Porque essas almas vão bater no tempo. Tudo mais agora vão ter. Tudo gordiosa, perto, tudo mais assustador. E agora vamos viver a sua alma. A sua alma não tem problema para isso. Tudo mais agora vão acontecer. O Deus da nossa que é a terceira. Então agora vamos ver você ganhar na nossa matizão. Ei, não vamos pular a nossa gratidão. Não vai durar, que você vai ver a nossa magia, você vai morrer. Você vai morrer até nós. Você vai dizer que eu sou um cara mal. Nunca ouvi você achar assim. Então vamos apostar, me dá esse contato que você vai morrer pra mim. Porque eu vou afeijar que você, que eu vou calar mal. Então vamos ver, então agora vamos. E tudo mais, vamos viver. Os monstros somos criadores. Tudo mais é pra viver. Pra viver. Viver, viver, pra saber. Fogo te queimar, tu vamos ver. Vamos ver até que é. Monstros somos sim, somos monstros sim. Monstros sim, sim. Somos monstros sim, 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 sim. Monstros como a gente não somos nada assim. E agora vamos fazer a fatidão. Você foi bem bonito. E agora vamos ver a sua alma para a gente.